Sou Vécia Moalen e faço parte do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas da UES. E venho, através dessa comunicação de pesquisa intitulada Vida Cotidiana e Proteção Social de Trabalhadores e Trabalhadoras do Mar em Galícia, falar dessa pesquisa, né? A pesquisa se desenvolve como parte de estudos pós-doutorais no âmbito do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas da Universidade Estadual do Ceará. Trata-se de subprojeto de ampla pesquisa sobre políticas públicas e instituições participativas, cujo trabalho de campo foi previsto em estados do Nordeste e Centro-Oeste do Brasil, porém, estendeu-se para a Península Ibérica, mais precisamente Galícia, Espanha e Porto, Portugal. Nossa decisão de realizar um pós-doutorado em políticas públicas, mesmo sendo psicóloga psicanalista, foi amadurecendo em decorrência do próprio exercício profissional, no qual sempre nos chamaram a atenção os laços sociais e as relações entre indivíduo e sociedade. A decisão foi tomando corpo no processo de elaboração de doutoramento em psicologia, ao percebermos um fenômeno socialmente gritante: a desnutrição severa de crianças, filhos de adolescentes mães, habitantes em áreas de risco de Fortaleza, apoiadas por uma organização não governamental que prioriza o apoio a famílias socialmente vulneráveis. Nas narrativas dessas adolescentes mães com quem realizamos escuta clínica, encontramos tanto questões de natureza subjetiva quanto relatos de carências materiais que dificultam o ato de alimentar os filhos. Por meio dessas narrativas, da identificação do índice de desenvolvimento humano dessas áreas de risco, visualizamos um quadro de precariedades sociais e econômicas, que equivaleria ao ambiente de Winnicott. Decidimos, então, aprofundar a nossa compreensão sobre o tema de vulnerabilidade social e o descortinamos ao compreendê-lo, vinculado às questões estruturais e conjunturais das sociedades em geral e, especificamente, do Brasil. Enquanto desenvolvíamos a tese de doutorado, estivemos na Espanha e permanecemos na Galícia por 2 meses. E lá, nos chamou a atenção a vida cotidiana de pessoas pobres que tiravam do mar o próprio sustento. Defendemos a tese e o crescente interesse nos fenômenos sociais nos impeliu à realização do pós-doutorado. O objetivo inicial era identificar e comparar formas de suporte social disponível a pessoas em situação de vulnerabilidade social, focando moradores de áreas de risco de Fortaleza, Ceará, Brasil, sobre as quais já havíamos reunido dados suficientes, e comunidades pesqueiras de Pontevedra, Galícia e Espanha. Entretanto, logo na fase da pesquisa flutuante na Galícia, percebemos que os trabalhadores do mar estavam incluídos no sistema de proteção social espanhol e pressupomos que, em virtude disso, haveriam implicações positivas em suas vidas cotidianas. A partir daí, colocamos entre parênteses o objetivo inicialmente previsto e nos concentramos em compreender essas implicações. Nossos interlocutores foram trabalhadores e trabalhadoras vinculados a confrarias de pesca, organizações sociais seculares que datam dos 11 e 13 e historicamente vêm se transformando com o intuito de adaptação às mudanças sociais. Hoje as confrarias são instâncias associativas regulamentadas pelo Estado. As características básicas das confrarias da Espanha se estabelecem a nível estatal e se definem legalmente como corporações de direito público sem lucro, representativas de interesses econômicos, que atuam como órgãos de consulta e colaboração das administrações competentes em matéria de pesca marítima e de organização do setor pesqueiro. Essa definição como corporação de direito público tem permitido às comunidades autônomas assumir as competências de sua regulação através de leis da pesca ou mediante leis e decretos específicos. Hoje, segundo Lorenzo, ela diz o seguinte: são as principais organizações representativas dos pescadores a pequena escala e mariscadores de Galícia. A evolução em sua forma organizativa foi paralela aos avanços pesqueiros. O caráter autogestionário e o cumprimento dos princípios cooperativos são as principais características das confrarias, conforme a autora.
Somente na Galícia existe cerca de 70 confrarias. E na província de Pontevedra localizamos 22 confrarias em uma extensão de 398 quilômetros na costa marítima. Entre as pessoas, tá, que abriram as portas para a nossa entrada em campo, destacamos a agente técnica de emprego e desenvolvimento local no Conselho de Poio, a assistente social e a psicóloga do Centro de Ciências Sociais de Pontevedra. Priorizamos como interlocutores trabalhadores e trabalhadoras associados e associadas à Confraria de Pesca São Telmo, como podemos ver aqui na foto, produzida pela própria pesquisadora. No período, essa confraria tinha cerca de 471 associados, entre trabalhadores e empresários, homens, mulheres, maiores e menores de 14 anos. O censo é de 30 de abril de 2019. E em cada ano, ao abrir o período de cotas, alguns confrades solicitam sua aposentadoria e se incorporam novos candidatos a confrades. Eles dispõem de um conjunto de serviços sociais ofertados pelo Centro de Ciências Sociais, conhecido como a Casa Rosada de Poio Pontevedra, cuja principal finalidade é a atenção social e psicológica à terceira idade, e mantém estreitos laços com a confraria ora mencionada. Nessas fotos podemos observar mariscadores e mariscadoras iniciando sua jornada de trabalho em Galícia. Aqui nós temos o Centro de Serviços Sociais de Poio, Pontevedra. Relativamente ao nosso percurso metodológico, como um todo, destacamos a pesquisa bibliográfica, priorizando as seguintes categorias e respectivos autores: Sistema de Proteção Social, Sping Andersen, Pereira, Wolff e Oliveira. Suporte Social, Ornelas, Cotidiano, Heller, Lefebvre, Neto e Falcão. Associativismo e Participação, Putna, Avritzer, Lutman, Kertsznaik, Lavalle e Vaz. Pesquisa documental, priorizando o Instituto Galego de Estatística, IGE, a Rede Europeia Antipobreza, relatório técnico da FAO. Enfatizamos que nessa fase, tanto a documentação gráfica quanto a fotográfica em arquivos e acervos públicos foram muito importantes. O exame de fotografias autorais foi fundamental à compreensão daquela dinâmica societária desconhecida em que adentramos. Outro aspecto também é a pesquisa de campo na província de Pontevedra, nos municípios de Poio e Combarro. Nessa etapa, realizamos a observação flutuante e entrevistas semi-estruturadas. Para Petoné, a observação flutuante é adequada às especificidades e complexidades do meio urbano, em que limites geográficos, morfológicos e culturais são indefiníveis e interpenetráveis. Compreendemos, porém, que sua utilização pode ampliar-se para muitos outros contextos e, desse modo, para aquele em que pesquisamos. Fizemos muitas anotações de campo, as quais, juntando-se ao recurso à fotografia, foram imprescindíveis quando necessitamos fazer alguma triangulação de dados. Realçamos que as peculiaridades da linguagem fotográfica, junto ao exercício de observação flutuante, nos propiciaram compreender mais claramente aquela realidade. Destacamos que o uso da fotografia diz respeito também à sensibilidade e ao desafio de refletirmos sobre a polissemia dos discursos, pois a imagem se expande para além do que é visto pelo fotógrafo e pela fotografia. Possibilita reconhecermos diversas facetas de realidades socioculturais e compreendermos melhor o dito e o não dito pelos nossos interlocutores. Como psicóloga, buscamos pensar na ideia de que a arte e a fotografia podem ser protetivas e curativas. Walter Benjamin, referindo-se ao comportamento de poetas intelectuais do fim do século XX, que observavam de forma crítica os passantes em meio à multidão parisiense, entende que a fotografia revela algo oculto à visão. Em Pequena História da Fotografia, o autor nos diz que só a fotografia revela esse inconsciente ótico, como só a psicanálise revela o inconsciente pulsional. E acrescenta: a natureza que fala à câmera
não é a mesma que fala ao olhar, é outra, especialmente porque substitui um espaço trabalhado conscientemente pelo homem, um espaço que ele percorre inconscientemente. E segue destacando a importância da mão humana no ato de fotografar. Apostamos com Benjamin que a fotografia não revela somente aspectos daquilo que ele nomeia inconsciente ótico, por se tratar de uma linguagem que extrapola as palavras ditas. Foi por meio do nosso próprio ensaio fotográfico, juntando-se à observação flutuante, às vezes entrevista e às conversas informais, que as falas dos nossos interlocutores mais ecoaram seu cotidiano de trabalhadores do mar. Segundo afirma Barthes, o interessado pela fotografia diz respeito ao interessado por sentimento e acrescenta a pressão do indizível que quer se dizer, ou seja, o interesse do fotógrafo não é pela foto tirada, mas o interesse é pela fotografia que se torna um objeto de desejo. O livro O Imaginário Poético das Ciências Sociais traz um capítulo de Brandão intitulado Escrito com o Olho, Anotações de um Itinerário sobre Fotos, Palavras e Ideias, no qual retoma o tema da visualidade, reafirmando a presença sutil ou explícita da imagem fotográfica em seus próprios registros de pesquisa. Sobre o ato de fotografar, ele diz, de onde quer que se parta, sempre em algum momento se deve chegar ao rosto. Realçamos, com base na obra supra-referida, o pioneirismo de Brandão, ao seguir sua acuidade visual como atividade alternativa e paralela à da pesquisa. Aos poucos, firmou sua experiência de uma antropoética, capaz de equilibrar palavra e imagem. Posteriormente, voltou-se para a solidão dos rostos, o lugar mais belo e misterioso disto a que damos o nome de cultura. Ao pensar as formas para muito além da ilustração, invoca a possibilidade de gerar trabalhos de uma antropologia do devaneio, equilibrando beleza, sensibilidade e sentimento. É importante esclarecer ainda, o caminho empírico previsto inicialmente foi ampliado e enriquecido, ao agregarmos outras perspectivas, como, por exemplo, as conversas informais com pessoas comuns nas estradas, ruas, parques, museus, igrejas, praias, associações e até em residências, aos quais registramos sempre em diários de campo. Entrevistamos homens e mulheres, trabalhadores e trabalhadoras do mar, mariscadores, pescadores e marinheiros da referida confraria, sem restrição de idade, sexo, raça e nacionalidade. Observamos cuidadosamente os aspectos éticos da pesquisa social. Foi reservado aos participantes o direito de não ser entrevistados. As entrevistas foram individuais, gravadas mediante permissão prévia de cada pessoa entrevistada, sendo realizadas em local apropriado e horário previamente agendado, de forma voluntária. Diante da variedade de dados produzidos durante o trabalho de campo e o desafiante trabalho de análise, a polissemia de cada narrativa, suas ambiguidades, paradoxos, contradições, silêncios, pausas, sorrisos, gestos, lágrimas, rememorações, reminiscências e não ditos, buscamos apoio em Bardan e Thompson e também lançamos mão da técnica interpretativa da psicanálise, como a leitura flutuante, que nos permitiu identificar entrecruzamentos de aspectos sociais e psicológicos subjetivos dos nossos interlocutores, pois não podemos separar, no caso pesquisado, o sujeito e sua experiência do mar. Realçamos ainda que o trabalho de análise dos dados produzidos em campo foi facilitado também em virtude de 1. Nossa participação em curso de verão na área de linguística, em junho de 2019, na Universidade de Santiago de Compostela, EDISO Associação, rede de pesquisadores da qual nos tornamos integrantes. E 2. Oportunidade de ampliação do conhecimento nas áreas de ciências sociais e humanas, no Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas da UES. Alguns resultados da pesquisa. Identificamos dores e delícias da vida cotidiana no Mar de Galícia. Entre os vários elementos que atravessam o cotidiano dos trabalhadores e trabalhadoras, destacamos a organização do trabalho cotidiano com a mediação das confrarias de pesca,
A modernização das confrarias diante das mudanças impelidas pela globalização, com taxas de produtividade e, ao mesmo tempo, demandas de sustentabilidade do mar. Alguns impactos positivos da regulamentação do trabalho de pesca artesanal, entre os quais ampliação da proteção social, a exemplo da aposentadoria, ou seja, um conjunto de novos direitos e novos deveres dos trabalhadores. A disputa por esse campo de atividade ocupacional, mediante entrada de imigrantes, inclusive do Brasil, na atividade de pesca que se torna atrativo em tempo de desemprego. Formas de adoecimento, dentre eles fibromialgia, doenças reumatológicas, ortopédicas, lesão por esforço repetitivo, LER, alcoolismo e demandas por atendimentos sociais e psicológicos. Consciência dos trabalhadores sobre a questão da insustentabilidade do mar, em consequência da pesca industrial e ou do lançamento de corpos estranhos à vida marinha. Inseguranças quanto ao futuro desse tipo de trabalho devido à questão da sustentabilidade do mar. Diferenciação social entre os trabalhadores e formas distintas de ascensão social de membros dos coletivos. Certa consciência identitária como trabalhadores mediante coletivos e funções distintos dentro e ou fora da confraria. Nós, trabalhadores, e eles, planejadores. Formas distintas de participação e poder decisório na associação. Os vários sentidos atribuídos à noção de comunidade pelos entrevistados. Misturando-se reminiscências do forte espírito comunitário, da tradição e princípios da confraria moderna, como, ou como diria Bauman, uma busca por segurança no mundo atual. Né? E aí ele também segue dizendo, né, evocando aquilo que sentimos falta e de que precisamos para viver tranquilos e confiantes. Identidade social e cultural ainda perpassada pela tradição, espírito comunitário e solidariedade. Exemplos. O socorro em casos de naufrágio, o fato de uns completarem os 10 quilos de pescado, de que os outros não atingiram essa meta diária. Aqui nós temos mariscadores realizando seu trabalho na Costa Galega, por meio dessas fotos. E algumas considerações finais. A vida cotidiana no Mar de Galícia é perpassada pelas formas de organização coletiva do trabalho no mar, com base em princípios que regem a confraria moderna, como o cooperativismo e a autogestão, trazendo certas garantias de proteção social aos trabalhadores. Ao mesmo tempo, é perpassada por reminiscências do passado e pelo temor do futuro diante das possibilidades de exaustão do mar no presente. Nessa vida repleta de ambiguidades, percebemos, por um lado, certa crítica a novas gerações que, quebrando as tradições dos antepassados, se sustentavam do mar, partem em busca de outras formas de vida. Por outro lado, percebemos que há também uma preparação dos filhos pelos seus pais para outros tipos de vida, mediante o ingresso à universidade. Em síntese, o cotidiano dos trabalhadores e trabalhadoras do mar em Galícia é rico em ambiguidades. Falando como Agnes Heller, pode ser fonte de perpetuações ou de transformações sociais. Finalmente, alterações previstas no cronograma do projeto Guarda-Chuva, ao qual se vincula essa pesquisa, nos levaram a priorizar no momento o trabalho de análise de dados produzidos em Galícia, publicá-lo em forma de livro, que já se encontra em fase adiantada de produção, e postergar o trabalho de análise comparativa Brasil-Espanha para próximo semestre, quando planejamos produzir artigos científicos de natureza interdisciplinar. Aqui nós temos as referências, e nesse momento vou passar para vocês Galícia em imagens.